Olá, eu me chamo Daiane, sou educadora financeira e gostaria de lhe dar as boas-vindas ao meu canal. E no vídeo de hoje eu vim gravar para vocês uma atualização do conteúdo de economia doméstica. Muitas misturinhas que eu faço, outras que eu vou sugerir a vocês. Vou compartilhar muita coisa aqui, visando ajudar vocês, auxiliar vocês a economizarem no quesito limpeza da casa e higienização. Nós sabemos que essa é uma parte bem significativa na hora de ir às compras. Então, muitas pessoas pegam inúmeros produtos de limpeza, têm aquele compromisso de fazerem aquelas compras mensalmente e, no fim, sim, pesa bastante. Como vocês sabem, eu comecei a compartilhar com vocês as minhas economias porque eu realmente precisava apertar os cintos. Foi um momento de muita dificuldade financeira e hoje eu mantenho esses hábitos com o objetivo de investir, realizar meus sonhos. Então, se eu economizo no supermercado, eu tenho margem para fazer outras coisas que me trazem felicidade e também possibilitam realização de sonhos e conquistas. Então, é o que eu sempre falo aqui: se alguma orientação, alguma dica servir a sua vida, eu vou me sentir muito feliz. Para quem às vezes tem uma certa resistência à diluição, e digo, experimenta, tenta fazer. Vai que te agrada, vai que funciona para você da mesma forma que funcionou para mim, e a partir disso você vai estar abrindo as portas da sua prosperidade. Economizar é prosperar. A gente só não prospera quando faz a economia da forma errada, equivocada. Agora, quando a gente visa fazer aquela economia com um objetivo, com um propósito, por mais que demore, porque sim, temos poder aquisitivo diferente, nem todo mundo tem a mesma realidade financeira, então muitas pessoas vão atingir o resultado de forma mais rápida, mais precoce. No entanto, isso não anula o seu sucesso. Então, se eu puder ajudar você compartilhando o que eu faço na minha vida, na minha casa, na minha família, e dessa forma refletir positivamente no seu bolso, será um prazer. Então, vamos embora para esse vídeo. Tem muita prática, muita sugestão legal e eu tenho certeza que se vocês fizerem, a vida de vocês mudará para sempre. Vamos embora. Eu vou começar aqui ralando esse sabonete glicerinado. Tem que ser um sabonete glicerinado. Vou tirar aqui da embalagem para fazermos pastilha sanitária. Quem é antigo aqui no canal sabe que eu não faço compra desse tipo de pastilha, mas muita gente me pedia vídeos de como economizar esse tipo de compra, principalmente de desinfetante, porque existem pessoas que adoram ter uma casa cheirosinha, né? Eu falava sempre a vocês que a minha prioridade de compra era detergente, vinagre, bicarbonato e cloro, água sanitária, mas mediante aos pedidos, às dúvidas de vocês, eu falei, vou trazer umas orientações legais e também vai ser um novo estilo de vida que eu vou estar adotando, né, de manter mais perfume em minha casa. Então, espero que dê certo, que eu goste, que eu me adapte, que é aquilo, eu já estou acostumada com água sanitária, vinagre e detergente. Só que é assim também, né, gente? Hoje eu tenho margem para fazer esse tipo de compra aqui, que ao meu ver seria um pouquinho supérflua. E por que que eu tenho margem? Porque eu fiz estoque. Então sugiro a você que assista o meu vídeo do estoque de material de limpeza e se inspire por lá, tá certo? Aqui nós temos um sabonete ralado glicerinado. Vamos levar a panela. E acrescentar esse sabonete 250 ml de desinfetante. Então, desinfetante, gente, eu passei um tempinho para escolher, porque como eu não sou de comprar, eu quis comprar um que fosse bem cheiroso. Então, assim, dois agradaram bastante o meu olfato, que foi o Uau e esse aqui, ó, Brilux, tá? Então, 250 ml do desinfetante ficará assim.
E agora nós vamos levar ao fogo para derreter. Em fogo baixo, nós vamos misturar essa misturinha aqui, que vai ser aquecida, até ela ficar toda derretida, ok? Bom, e aí tá o resultado após ter derretido o sabonete glicerinado. Eu coloquei nessa embalagem. Isso aí foi uma embalagem do pão de cachorro quente do meu aniversário que eu guardei a embalagem. E aí eu recortei, forrei o diâmetro da forma, coloquei o sabonete para endurecer. Eu esperei esfriar e em seguida levei ao refrigerador. Agora eu vou ensinar para vocês uma misturinha que eu já deixo pronta, que é o sabão em pó espumil, que ele é meu queridinho, tá, gente? Eu já falei a vocês, espuma não é sinônimo de limpeza. Então, eu faço a proporção aqui de 2 para 1. Então, eu sempre ponho mais espumil e menos 1. Eu não vou ter como precisar a vocês a quantidade exata de sabão que tenho aqui, até porque eu faço no olho. Mas, se vocês quiserem pegar um recipiente, alguma embalagem assim para poder medir, é sempre 2 para 1. Então eu ponho, né? 2 de espumil e 1 de homo, uma parte de homo, tá? E assim eu vou misturando, eu potencializo o poder de limpeza do sabão e com isso eu ganho tempo também. Tô ensinando isso aqui a vocês, mas eu vou fazer a receita do meu sabão líquido com vocês. Aí depois eu vou batendo pra poder misturar, tá, gente? Não pensa que eu deixo a camada, que eu não deixo, não. Depois eu fecho aqui e misturo, ó. Só fechar. E aí pode sacudir à vontade, tá bom? Que aí os sabões, eles vão se misturar. E o homo, consequentemente, vai aumentar o poder de limpeza do espumil. Mas, de qualquer forma, eu faço sabão líquido, como muitos aqui no canal já sabem. Então, eu vou repetir a receita aqui no vídeo para vocês. Mas, de qualquer forma, também vou deixar a receita aqui na descrição. Por quê? Porque... Ai, gente, acabou que eu usei, mas eu pego aqui. Não vou nem misturar agora. Porque a receita que tem no canal é para 3 litros. E agora, eu uso essa embalagem aqui, que é uma embalagem de 850 ml. Somente, então eu já tenho a receita dela, já é uma quantidade menor. Então, como eu sei que vocês vão querer fazer um pouco mais, eu vou deixar o link na descrição aqui, tá bom? Então, vamos lá a receita do meu sabão líquido. Para essa quantidade aqui de 850 ml, só que eu acabo colocando 700 ml de água, tá? Então, tô passando a receita para vocês fazerem 850 ml no total. Então, eu coloco, gente, 45 gramas de sabão espumil. Tô pegando por cima, porque por cima é onde tá o espumil, tá bom? Que acabou aqui da embalagem, pra não ter que abrir outra. Então, 45, ó, pertinho dos 50, eu ponho de sabão espumil. Então, a gente põe aqui dentro. O homo é metade disso, então é 25, então vai dar bem pouquinho aqui, né? Vai ficar realmente na metade dos 50. Isso aqui, gente, já tô acostumada a fazer no olho, eu tô medindo porque é pra gravar pra vocês. Ó, isso aqui de homo, tá? Metade dos 50 de homo, então a gente põe. Aí agora é a parte do detergente. Eu tô sem detergente azul aqui, mas eu tenho branco. Então eu falei a vocês que pode ser detergente azul ou branco. De detergente vai 115 ml de detergente, tá? Então vocês vão apertar. O de 3 litros vai o frasco inteiro. Esse aqui
mais 115 ml. Deixa eu abrir aqui para ser mais rápido. Pode ser qualquer detergente de qualquer marca, seja branco, tá? Então 115, mais ou menos por aqui, né? Que precisão não dá para ter, mas não é necessário também para o que nós estamos fazendo. E dessa forma aqui que eu faço, eu posso garantir a vocês que a roupa não vai ficar suja não, tá? E agora o que que nós vamos fazer? Nós vamos completar com água. Água morna, tá? Água aquecida. Não pode ser água da torneira. Por quê? Porque senão dá mau cheiro. Deixa eu colocar aqui, ó. Fica mais fácil tirar da chaleira pro medidor. Aqui, ó. Coloquei a água da chaleira no medidor. E aí, a gente vai por aqui. Deixa eu aproveitar, né? A gente pode desperdiçar nada. A água tá aquecida, tá, gente? E aí, ó, nós completamos. Isso aqui já é uma economia muito grande mesmo. Seu bolso vai agradecer, a roupa da sua família vai ficar limpinha. Só jogue a água um pouquinho mais devagar, porque eu acabei jogando rápido demais. E aí espumou, pra gente ter o nosso sabão líquido. Agora fecharemos a embalagem e hora de misturar, tá bom? Então, ó, gente, muitas pessoas me perguntam, Dai, fiz o sabão, fui usar no dia seguinte, decantou, é normal? É normal sim, tá, gente? Vocês podem ficar tranquilos. Decantou? Basta fazer isso aqui que eu tô fazendo agora, misturar novamente. E podem fazer uso, vai lavar as suas roupas com muita eficiência e economia, tá bom? Então, sabão líquido prontinho. Então, gente, aqui ó, vou fechar o frasco, sacudir novamente, porque o espumil havia ficado por cima, né? Então, aqui já temos a misturinha do sabão. Aí, quando eu vou preparar o sabão líquido, eu não faço isso que eu fiz com vocês, de pegar espuminho e omo. Eu já pego desse aqui, com um total de 75 ml, tá? E aí fica de orientação também, se vocês quiserem fazer assim. Agora eu vou falar com vocês sobre o sabonete líquido. Aqui não há presença de bicarbonato, tá? Eu uso o bicarbonato para diluir o detergente. Agora o sabonete líquido não. O sabonete líquido eu faço da seguinte forma: uma parte de sabonete para duas partes de água. Aqui, gente, esse sabão, eu deixo ele na área. Então, aqui já tá bem cheinho, mas eu vou completar só para vocês verem, tá? Demonstração aqui para vocês entenderem como fazer a diluição do sabonete líquido. Então, eu vou procurar pôr aqui em 5 ml. De sabonete líquido. E aí, se eu coloquei 5 ml de sabonete líquido, eu vou colocar 10 de água. Por quê? Uma parte de sabonete líquido e duas de água. Uma parte de água seria mais 5. Duas partes, 10. Então, vou dar uma olhadinha aqui, ó. Cheguei, passei um pouquinho, mas aí não tem problema, porque eu ponho um pouquinho mais de sabonete. Fica mais fácil quando eu tô com o frasco vazio, porque aí eu consigo fazer por esse copo medidor, ou então por esse aqui. Mas como eu ainda tinha sabonete e queria gravar o vídeo, eu tô mostrando a vocês. Mas fiquem à vontade para vocês estarem anotando, tá? Para fazerem a anotação. Uma parte de sabonete líquido, duas partes de água. Olhem aqui. Dai, consigo lavar a mão com isso ou fica ralo? Vou mostrar agora para vocês na prática a quantidade de espuma que vai fazer. Dei duas borrifadinhas, olhem para cá, tá? Se você me disser que isso aqui não é suficiente para lavar as suas mãos, tá dando para vocês verem que tá com sabão?
Então não precisa mais que isso. E quando a gente enxágua, o enxágua é para vocês verem. Aqui, ó, sem improviso, sem nada. Vou fazer um enxágua agora. Dê uma olhadinha, tá? Olha aqui quando a gente enxágua, ó. Sai a espuma. Estão vendo lá na pia caindo a espuma? A mão super limpa. Muito limpa mesmo. Olhem aqui. Então, duas partes de água, uma parte de sabonete. Vou fazer o mesmo aqui com o sabonete azul. Lembrando que esse aqui fica na minha área, tá? Pra gente lavar as mãos. E esse aqui fica no banheiro. Então, vou fazer o mesmo processo. Sabão. Lembrando, a água precisa ser aquecida, tá, gente? Sabonete e água. Então, a gente, ó, faz a misturinha e põe no frasco. Como esse aqui, eu acho que eu coloquei um pouquinho mais de água, eu vou usar o funil. Vou pôr um pouquinho a mais de sabonete, mas não precisa exagerar, tá? Porque, gente, isso aqui, ó, muito bom. Fica cheirosinha a mão, fica limpinha. Basta sacudir. Novamente, ó, o rifo. Duas vezes é mais que o suficiente. E olhem a quantidade de espuma. Claro que vai variar também da marca do sabonete. Como vocês podem ver, esse aqui espumou bem mais. Mas óbvio que a minha mão está mais limpa também. Então, é sobre isso. Vou enxaguar as mãos. Então, fica aqui para vocês mais essa orientação de economia. A próxima orientação que eu vou dar a vocês é do shampoo. Para fazer diluição do shampoo, vai ser sempre meio a meio. Então, se você usa 20 ml do shampoo para diluir, você vai usar 20 ml de água. Se você usa 50 ml do shampoo para diluir, 50 ml de água. Aí, agora, eu vou trazer mais uma dica a vocês. Aqui em casa, a galera gosta de sabonete, minha mãe e o Rodrigo. Eu prefiro líquido, porque ele me dá uma margem de economia muito grande. Ele evita desperdício e a economia dele é muito superior. Eu não faço diluição de sabonete líquido, no entanto, aqui em casa, só quem faz uso dele sou eu. Mas só de eu fazer uso do sabonete líquido, já economiza bastante o de barra. Então, eu deixo aqui a recomendação, se você gostar de sabonete líquido, também não precisa de muito. Eu uso bucha vegetal, um pouquinho que se coloca na bucha, dá pra ensaboar todo o corpo. Então, fica aqui de orientação a vocês. Shampoo, dobra a quantidade de água. Sabonete líquido com bucha vegetal, pouquinho, é mais que suficiente. E vou mostrar isso pra vocês agora. Essa aqui é a minha bucha vegetal. Vocês viram, eu passei água. Vou passar mais um pouco pra vocês verem que não tem nenhum resquício de sabão nela. Então, ó. Ela não está com sabão, tá, gente? Está só a bucha. E eu vou mostrar a vocês como não precisa de muito sabonete líquido para tomar banho. Aquele negócio de shh, é igual pasta de dente. Pasta de dente, a própria embalagem diz uma quantidade do tamanho de um caroço de ervilha. Então, a gente usa tudo em demasia por falta de conhecimento. Então, vamos aqui, ó, colocar. Quero pegar aqui pra vocês verem, olha. Um pouquinho. Olha isso aqui. Vocês viram que eu coloquei. Isso aqui é mais que suficiente, ó. A gente espalha na bucha, ó. Ó, olha a quantidade de sabão que já fez aqui. Olhem isso, tá? Vocês viram o que eu coloquei, vocês viram que a bucha não tinha nada, né? E aí, conforme a gente vai molhando essa bucha e se ensaboando, ela vai ficando ainda mais, olha, espumante. É, ela vai espumando cada vez mais. Então, quanto mais a gente molha,
mais ela espuma e mais a gente vai tomando o nosso banho, aplicando sabonete de forma bem delicada e paciente com chuveiro fechado, mas precisa ir umedecendo ela e eu vou mostrar a vocês por que é bom ir umedecendo. Olhem isso, o pouco que eu umedeci, então, sabor umedece e vocês viram a quantidade de sabonete que eu coloquei. Se você me disser que sabonete líquido gasta mais que sabão em barra, após esse vídeo aqui, você viu que isso não é verdade. Agora, vamos para a próxima orientação. Gente, isso aqui é uma orientação que eu tenho feito há pouco tempo. Eu estava até esperando acabar para trazer para vocês, mas é uma misturinha que ela rende muito. Então, até acabar, eu ia ficar um bom tempo esperando para gravar esse vídeo. Então, eu resolvi complementar e mostrar a vocês como é que eu tenho feito essa pasta de rendimento. Então vamos lá, presta atenção, anota aí para você aprender e economizar muito. Primeira coisa que eu já quero até deixar de orientação a vocês é isso aqui, olha. Quando eu vou fazer uso do sabão de coco, claro que eu deixo alguns inteiros também, tá? Mas eu já corto alguns em pedaços, porque às vezes eu quero lavar uma meia da Cecília, os laços dela, a xuxinha, enfim, o sapato, o calçado. Eu já tenho uma barrinha que é suficiente para atender aquela minha demanda. Então, essa barrinha aqui é a mesma que eu uso. Olha, eu deixo algumas cortadinhas, vocês estão vendo? Para poder fazer essa misturinha aqui. E eu também trouxe como orientação vocês fazerem o mesmo com sabão em barra. Só que no meu caso aqui do sabão em barra, eu deixo pedacinhos maiores. Eu não sou muito fã do sabão em barra, mas a minha mãe gosta. E é uma forma também dela se desenvolver, né? Dela ajudar em casa. Então, às vezes tem meia para lavar, peças delicadas, até mesmo da Cecília. Ela vem aqui, pega um sabãozinho desse, põe lá na escova, põe na esponjinha. E eu deixo uma vasilhinha redondinha debaixo do meu tanque. E aí ela sabe que quando sobra o sabão, ela põe lá dentro. Então, é uma forma que eu encontrei de economizar e, ao mesmo tempo, fazer com que todo o produto seja aproveitado sem que ele se perca molhado na água, né? Porque, às vezes, fica todo gosmentinho. Então, fica aqui a orientação para vocês também, tá? Que eu tenho feito há pouco tempo. Mas mudou a minha vida essa prática. E aqui, vou ensinar vocês agora a fazer com que o sabão em pasta, ele renda mais. Mas aqui vocês precisam prestar bastante atenção no que eu vou falar, tá bom? Então, vamos aqui para fazer essa mistura. Eu vou ralar esse pedacinho aqui de coco, porque eu só quero mesmo mostrar a vocês, porque como vocês podem ver, eu tenho bastante aqui. E aí, a gente pode escolher um lado para ralar. Eu não faço muito grande, não, tá? Eu ralo bem pequenininho mesmo. Então, é o coco, sabão de coco, perdão, mais o sabão em pasta, tá, gente? Então, aqui, olha, a gente ralou, vocês viram a parte, né? Uma parte bem pequenininha. E eu pego também sabão em pasta, o neutro, tá? Mas se vocês quiserem, podem fazer com de coco também, fica a critério de vocês, porque eu comprei o de coco pra fazer também e ainda não fiz, porque eu tenho muito neutro. Então, a gente põe aqui, olha, o sabão de coco ralado. Arruma ele. E cobre com o sabão neutro. Depois, ele vai se misturar com o tempo. Ai, desculpa, mostrar a vocês. Com o tempo, ele vai se misturar. Mas a intenção é que fique em camada. Por quê? Olha, eu vou cobrir aqui um sabão neutro, tá? Pegando aqui um pouco. Esse sabão, ele é bem molinho, eu gosto bastante dele. Então, olha, a gente vai cobrir aqui, tá? Gente, a minha mão tá limpa, tá? Por isso que eu estou colocando as mãos, mas, por favor, higienize bem suas mãos, porque o ideal é que o produto de limpeza a gente não ponha mão, dedo, sempre que utilize uma espátula de plástico, né? Alguma coisa que seja de plástico. Mas eu aqui na distração acabei colocando
o dedo, então peço até desculpa a vocês. Então aqui não vai água, não vai nada, ok? É apenas sabão de coco e pasta neutra. E aí o que, que a gente faz? Olhem pra cá. Vocês lembram que eu comprei esse bol e falei pra vocês que eu tava comprando ele com uma finalidade? Então, porque antes eu colocava em um potinho de plástico, mas era feio, né? Pra eu que gravo vídeo, enfim, não ficava muito apresentável, não. Esse aqui eu achei mais bonitinho. E aí o que, que eu faço? Vocês podem pegar com cabinho de uma colher, né? Alguma coisa assim. Eu pego, olhem aqui. Isso aqui, tá? Essa quantidade aqui, ela é mais que suficiente. E aí a gente põe aqui dentro desse bolzinho. Você não precisa ter água aquecida. Pode ser água da torneira. Por quê? Essa quantidade aqui vai ser para você lavar a louça durante um dia. E aí como é que funciona? Você deixa a misturinha no fundo do bowl e completa com água. Pode ser água da torneira. Isso aqui eu tenho feito aproximadamente um mês, por aí. Ou tá um pouquinho mais de um mês, tá? Porque eu tava esperando acabar. Mas, gente, isso aqui dura uma vida inteira, tá? Isso aqui, se vocês fizerem. E aí, o que que acontece? Escorregou aqui. E aí, o que que vocês vão fazer? Completou com a água, você vai deixar, tá? Ele vai ficar decantado no fundo do recipiente. Você vai pegar a esponja e não vai mergulhar ela até o fim, não. Porque a ideia é que o sabãozinho fique lá no final. E olhem aqui, olhem quanta espuma. E aí você vai lavando a louça. Isso é durante um dia. Por quê? Porque conforme a gente vai colocando a esponja aqui, a água, né, vai ter a sujeira, vai ficar turva, mas é uma água limpa. Só que você vai mergulhar a esponja para poder lavar a sua louça. O ideal é que seja uma louça que não tenha resíduos, tá? Então, antes de você fazer a lavagem, tira o resíduo da louça na água corrente. Acabou a água, dai. O sabão, ele vai ir reduzindo, mas ele vai continuar aqui embaixo. Você vai completando com água, você vai completando com água. Dificilmente, às vezes acontece, tá? Quando a gente tá com muita louça pra lavar, acontece a gente precisar pegar mais pastinha. Mas geralmente, uma quantidade dessa de pastinha é suficiente pra você lavar a louça do dia inteiro. E isso traz uma economia, gente, de outro mundo. Então você pode confiar em mim, você pode aplicar essa técnica. Você vai gostar, a sua louça vai ficar limpa com qualidade. Você pode sim fazer uso do detergente, que a gente vai fazer agora a receita dele de diluição, como um apoio para você, para aquela sujeira mais pegajosa, né, mais gordurosa. Mas isso aqui vai te atender muito bem, tá bom? E agora chegou a hora de fazer a diluição do detergente. Para quem não sabe, eu compro detergente de 5 litros, neutro, tá? E aí, o que, que eu faço? Gente, tem aqui meu copinho medidor, 100 ml. Isso aqui é pra medida de 500 ml do meu frasco, tá? Esse aqui é o meu frasco de detergente. Um, dois, né? Mas aí o outro tá cheio, eu trouxe pra vocês. 100 ml de detergente neutro, um scoopzinho de bicarbonato de sódio. Não pode ser mais que um scoop. Por quê? Porque para essa quantidade aqui, ele é suficiente. Se você usar mais que isso, você vai ter ressecamento nas suas mãos e coceira, tá? Então, porque é sal, né? Bicarbonato é um sal e ele causa ressecamento quando é usado em demasia. O que, que esse bicarbonato ele vai fazer? Ele vai engrossar o detergente. Então, vocês estão vendo aqui o detergente com uma textura. E quando a gente misturar o bicarbonato, ele vai ficar mais grosso. Olhem isso. Detergente já incorporou, tá bem mais grossinho, ó. Não sei se dá pra vocês verem daí, mas tá bem mais grossinho. E aí o que que a gente faz agora? A gente vai colocar o detergente no frasco, é um frasco de 500 ml, e vai completar com água. Água aquecida, essa precisa estar aquecida, tá, gente? Então, vamos completar aqui com água aquecida.
Tinha dado pressão e eu nem vi. Vamos aqui, gente, olha. Dai, minha louça não vai ficar limpa. Muita água para pouco detergente, não é não? Mistura. Essa esponja, ela não tem mais nenhum resquício de sabão, ó. Não ia mentir para vocês, gente, pelo amor de Deus, né? Não tem mais nenhum resquício. Mesma coisa, duas borrifadas. Uma, duas. Ó o sabão aqui, ó. Como é que sua louça vai ficar suja, gente? Vai não. Confia em mim, vocês vão ficar ricos com essas dicas aqui. Entendeu? Vai ter dinheiro para realizar sonho, dinheiro para comprar casa, dinheiro para comprar carro. Vocês recebem isso? Então falem amém. Questão da sabedoria. Então a dica do detergente também já foi. Agora nós vamos pro famigerado desinfetante. Como esse desinfetante já me fez sofrer por vocês. E muita gente falava, ah, mas eu adoro desinfetante. Me ajuda a economizar no desinfetante. Eu ficava assim, meu Deus, eu não uso desinfetante. Mas chegou a hora, né? Aquilo, quem tem paciência sempre alcança. Chegou a hora de eu auxiliar vocês com a orientação do desinfetante. Vamos lá, gente. Você pegar... Deixa eu tirar essas coisas daqui. Você pegar o seu desinfetante, eu comprei até um desinfetante diferente, porque como a pastilha vai pro sanitário, para dar um cheirinho distinto, né, gente? E pegar uma quantidade aqui, ai meu Deus, jogar ali, desprezar, direto no ralo, direto no vaso, o cheiro vai sair muito rapidamente. Agora, se você faz a diluição correta, aí aqui vai ser 50-50, passa a espirrar, né? No seu banheiro. Sempre que você sentir necessidade ou vontade ou quiser um banheiro cheirosinho, você vai ter o quê? Economia. Primeiro porque você vai estar dosando a utilização. A finalidade do spray é essa. Segundo que você vai estar economizando. Então vamos lá, gente. Como é que é feita a diluição do desinfetante? 50-50. Então a gente vai fazer meio a meio. Esse frasco aqui de borrifador, do borrifador, ele tem 500 ml. Então como é que a gente faz? 250 de desinfetante, 250 de água aquecida, combinado? Então vamos aqui, 250 vai ser aqui, tá bom, gente? Vamos lá então. Gente, eu achei esse desinfetante muito cheiroso de verdade. Não é parceria não, mas se vocês acharem onde vocês moram, pode comprar. Ele é muito cheiroso mesmo. Então agora vamos complementar aqui, olha, com 500 ml. Com mais, né, 250. Completa, né, com água pra bater os 500 ml. Então, ó, cheirinho delicioso. Aí é um cheirinho muito suave, muito gostosinho. Então, a gente põe aqui no frasco. Você vai ter desinfetante pro ano todo. Que olhem só, eu paguei R$3,99 desse desinfetante. Eu usei praticamente nada. Encheu o meu borrifador. Esse borrifador aqui foi R$5,99, olha, gente. E ele, ó, dá pra gente dosar a quantidade que quer borrifar. Então, peraí, deixa eu ver aqui que o meu não tá funcionando. Gente, olhem só, eu só troquei de recipiente porque esse borrifador aqui, por alguma razão, ele não tá borrifando. Então, eu tentei borrifar aqui pra mostrar a vocês e não tive sucesso. Mas esse aqui, olha, tá... excelente, olhem só a borrifada dele. Então vocês vão ter banheiro cheiroso, casa cheirosa, gastando, ó, pouquinho. Nossa, exalou um cheiro gostoso, viu? Gente, agora eu vou ensinar a vocês a diluição
do cloro ou água sanitária, como vocês preferirem chamar. Existem momentos e limpezas que precisam ser pesadas e aí a gente sim faz uso da água sanitária concentrada do jeito que ela vem na embalagem. Sendo que eu, para muitas coisas, como finalização da lavagem do banheiro, após já ter retirado todo o resíduo de detergente ou sabão em pó, desencrustamento ali da torneira, né? Fica debaixo da torneira, ou então na parte do ralo, eu faço essa diluição aqui. Agora, para limpezas mais pesadas, não. Aí eu uso concentrado e vou com uma escovinha. Então, vamos aqui. Essa diluição aqui, ela é 1 para 10. Então, a cada uma parte de cloro, 10 partes de água. Aqui eu já tenho 500 ml, não precisa ser uma água aquecida. Por quê? Porque geralmente eu faço essa diluição na hora que eu vou fazer uso da água sanitária. 500 ml de água. Se você for querer deixar já diluído, para, por exemplo, jogar no vaso sanitário, que é excelente para eliminar odor e pode ser diluído. Pode deixar pronto, tá bom? Se eu tenho 500 ml de água, eu vou ter 50 ml de água sanitária, ok? Ou cloro. Então, aqui, 50 ml de cloro ou água sanitária para 500 ml de água. Mistura. Vai fazer a mistura, olha. Fica ainda o cheirinho da água sanitária, do cloro, tá? Pra quem gosta, mas é um cheirinho bem fraquinho. Podem fazer uso pra passar na casa. Só não recomendo muito, porque com o tempo a água sanitária ela deteriora o piso por conta do sal. Então, o ideal seria que você passasse até o pano, mas retirasse em seguida com um pano só com água. Mas pode jogar no vaso sanitário, pode fazer essas micro limpezas, como eu falei a vocês, no ralo, na torneira. Mas não se esqueçam de deixar aguar, porque a água sanitária ela é corrosiva, tá bom? Então fica aqui o meu ensinamento da diluição da água sanitária. Muitas pessoas que me pedem também para ensinar a diluir o amaciante. Gente, a proporção sempre meio a meio, tá? Então se você usa 50 de amaciante, use 50 de vinagre de álcool. Então, metade de vinagre, metade de amaciante. Porém, vou trazer a vocês mais uma orientação que eu passarei a aplicar aqui em casa também, para economizar ainda mais. E que sugestão será essa? Não só para as roupas, mas também para casa, para borrifar na roupa de cama, no sofá. Então eu vou ensinar a vocês essa misturinha. Ela é muito simples, ela vai ser 50-50. Então eu vou usar, olhem aqui, metade do amaciante, e metade de álcool. Eu não vou acrescentar água, ok? Então, a minha misturinha para borrifar na casa, nas roupas, quando estiverem na corda, vai ser 50-50. 50 de álcool, 50 de amaciante. Eu tô usando aqui, olhem, o álcool A70. Isso aí, você pode usar o álcool que você tiver, ok? Então, o spray, eu gosto muito de usar em spray, olha. O cheiro fica muito bom, o álcool vai evaporar e o amaciante, o cheirinho dele vai ficar fixado nas roupas. Então, 50-50, ok? Bom, essa próxima orientação é para pessoas que adoram banheiro cheiroso, mas que ainda não conseguiram atingir esse resultado. Eu já vi aqui no YouTube muita gente ensinando com amaciante, mas eu quero ensinar a vocês com o meu cheirinho preferido. Gente, eu amo canela e cravo, assim, o cheirinho dele, sabe? Tanto que traz, gente, pra mim o meu preferido de longe é o de canela.
Então é um cheiro que me faz muito bem, sabe? Eu me sinto muito bem com esse cheiro. Eu sei que para algumas pessoas é enjoativo, então vai realmente, né, de cada um. E aí, aqui eu tenho umas pedrinhas de cânfora. Gente, a cânfora, ela é excelente para muitas coisas. Por exemplo, quando eu fazia a unha, eu usava a cânfora com álcool a 70 para borrifar nos pés, porque ela elimina mau odor, por exemplo. Eu vou usar duas barrinhas dessa, tá? De cânfora. E vou colocar aqui no final um pouquinho de cravo. Mas eu não vou colocar muito não, porque como eu falei a vocês, eu não quero que seja nada exagerado. Como o meu vidrinho, ele é bem grandão, eu vou pôr sal grosso e no meio eu vou pôr mais uma pedrinha de cânfora, tá? Que eu tenho um vidrão, na verdade. Mas eu não vou completar até em cima não, tá, gente? É só pra dar um cheirinho bom no banheiro. Então aqui, vou quebrar mais uma pedrinha de cânfora. Colocar mais um pouquinho de cravo e mais um pouco de sal grosso. Fiz mais ou menos a metade aqui do frasco, tá? Vou fazer até em cima não, porque eu gosto dele assim. E agora a gente vai completar com álcool. Vai fechar aqui, pegar o celular pra vocês verem melhor. Olhem aqui, a gente vai completar com álcool. Excelente desse jeito. E eu vou colocar uma canela em pau, tá, gente? Uma canela em pau e um pouquinho mais de cravo. Isso aqui dá um cheirinho tão gostoso no banheiro, pra quem gosta, né, de cheirinho em banheiro. E aí você não vai se preocupar mais com perfume, tá? Então tem a orientação do desinfetante que você pode estar borrifando. E além disso, seu banheiro vai estar sempre cheirosinho, um cheiro maravilhoso da essência que você escolher. No meu caso, que eu escolhi cravo e canela. Bom, e vocês se lembram da nossa pasta de bloco, né, para colocarmos, na verdade, bloco sanitário em gel no nosso vaso. Eu preparei a misturinha, como vocês viram, coloquei na geladeira para acelerar o processo de endurecimento. E agora eu vou tirar juntamente com vocês as pastilhas em gel. Olha, nós vamos recortar, já tá durinho, para ser utilizado no nosso banheiro. Gente, eu fiz em uma forma redonda, porque eu não estava com a quadrada. Mas você pode fazer na que você preferir, ok? Então aqui, olha, estou recortando. Aqui eu vou deixar ela mais compridinha. Então deu um total, claro que foi no diâmetro, né? Mas deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 pastinhas, olha, para nós colocarmos no vaso sanitário e dessa forma economizarmos o nosso dinheiro com aquele bloco e ou pedra sanitária para quem gosta de comprar. Então vou lá fixar o meu junto com vocês para mostrar a cada um que funciona sim. E dessa forma, economias são sempre bem-vindas. Bora lá? Então, basta procurar por uma superfície que esteja seca, ok? E fazer a fixação. Então, agora a gente vai dar descarga para vocês verem que fica bem fixo, ok? Então, olha lá, nossa pastinha fixada. Nosso Arpic em gel. Bom, e como eu sei que vocês vão perguntar, ai, como é que você vai armazenar agora esse gelzinho? Gente, eu vou fazer da seguinte forma. Eu tenho esse plástico aqui ainda e eu vou ir recortando ele. Fazer por camada aqui, né, nessa embalagem. Olha.
e vou ir colocando, tá? Para vocês verem. Prontinho, gente. Aqui. Armazenei dessa forma e vou deixar dentro do meu tanque de lavar roupa, na verdade, no armário do tanque. E aí, sempre que aquele lá acabar, eu venho aqui e pego mais gelzinho para o sanitário. Bom, e essas foram as dicas / orientações de hoje. Desculpem, eu sei que o vídeo ficou muito longo, mas é porque tinha muita coisa para ser ensinada. Se você ficou até o final, deixa aqui nos comentários para eu saber. Digita a hashtag cheguei até aqui. Gente, agradeço muito pela companhia de vocês. Se você ainda não for inscrito, puder me dar essa força no canal se inscrevendo. Agradeço de todo o meu coração. Espero que vocês prosperem. Que a vida de vocês seja muito abençoada. Seja muito farta de sabedoria. Então, assim, através desse vídeo eu abri o meu coração mesmo para vocês, a minha casa. Eu ensinei a vocês o que eu tô acostumada, muitas coisas eu tô acostumada a fazer. Outras eu compartilhei com vocês porque muitas pessoas me pediam. Então foi do fundo do meu coração. Se algo lhe servir, eu ficarei muito feliz por isso. Não acredite que economia é sinônimo de mendigaria, de ser pão duro, mão de vaca, porque na verdade não é. É o que eu sempre converso com os meus clientes. O nosso salário, muitas vezes, ele é limitado. Ele tem um teto, né? A gente tem ali um valor fixo para receber. Então, por que é que nós não podemos fazer mais com menos? Por que é que nós não podemos adaptar a nossa realidade para que dessa forma possamos prosperar? Então, eu acredito que o sol nasce para todos, sim. Só que, claro, cada um está em uma posição para receber essa luz. Então, a minha posição me fez com que desenvolvesse essas estratégias e eu compartilho com vocês do fundo do meu coração. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau!